Olá, meus lindos! O amor está no ar e o Top Receitas trouxe para você uma proposta muito simples, rapidinha. Conquiste de vez o coração do seu amor oferecendo esta delícia. Um pudim feito na caneca, no micro-ondas, em 5 minutinhos. E aí é só você colocar aquela cereja em cima e pronto! Está perfeito. Parece sobremesa fina de restaurante sofisticado. Vamos ao preparo. Vamos dar início pelo preparo da calda do nosso pudim. Aqui na caneca eu irei adicionar uma colher de água, colher de sopa e uma colher das de sopa de açúcar. Agora nós vamos levar no micro-ondas essa caneca. Nós vamos colocar de 30 em 30 segundos na potência máxima. Vou colocar então na potência 9 aqui. Ó. Eu não filmei porque eu estou segurando com a mão e tá ficando muito tremido. Mas eu deixei 4 sessões de 30 segundos na potência máxima, potência 9 do micro-ondas. Cada 30 segundos você interrompe e dá uma chacoalhadinha para não queimar, tá? Vamos dar início ao preparo do nosso pudim. Aqui eu já quebrei um ovo. E aqui eu tenho, gente, 1/4 da xícara de leite. Você divide, para quem não sabe, né? Você divide a xícara em 4 partes e coloca uma parte de leite. Aqui, gente, a xícara é de 200 ml. Então, equivale a 50 ml. Vamos mexer bem esse ovo aqui. Agora você já pode despejar o leite junto aqui com o ovo, né? E, gente, essa receita, ela é a menos enjoativa aqui do YouTube. A maioria das receitas aqui do YouTube, gente, vai só leite condensado e leite. Fica uma doçura terrível. Essa receita aqui que eu faço, gente, vocês vão ver que ela não fica enjoativa de doce. Fica muito gostosa e vale muito a pena. Aqui, gente, você vai colocar 1/2 xícara de leite condensado. Eu lembro a vocês que vai ficar também anotado aqui na descrição do vídeo os ingredientes, tudo certinho, as medidas. E que também, gente, ela vai render 3 canecas, ou seja, 3 pudins pequenininhos. Por quê? Porque a gente não consegue comer um só. Só eu como 2, viu? Aqui em casa quase dá briga. E detalhe, outro detalhe também importante é que não pode colocar muito pudim na caneca, tem que deixar no máximo na metade ali, senão ele extravasa na hora que você for cozinhar no micro-ondas. Então, não pode fazer um pudinzão mesmo, tá, gente? Tem que pôr caneca alta e fazer um pudim baixinho mesmo, tá? E aqui, meus amores, nós vamos colocar mesma medida aqui do leite condensado de creme de leite. Ó, 1/2 xícara, então, de creme de leite. Este é o segredo para o pudim ficar bem cremoso, com uma consistência bem cremosinha e não ficar muito doce. Coloca as gotinhas aqui de essência para ficar bem gostoso. Agora vamos passar aí para as nossas xícaras. E aproveita que estamos nesse clima de romance, de amor, dá um joinha aqui para mim no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho do lado para não perder as novidades.
Nossas xícaras já estão com pudim dentro e vamos levar no micro-ondas. E eu já volto explicando para vocês o tempo certinho que ficou lá no micro-ondas, tá? Olha só, gente, como tá ficando os pudins, tá? Essa consistência aqui mostra que ele já tá assadinho, tá? Então, aqui eu deixei 3 vezes na potência 9, 3 sessões de 30 e mais 15 segundos. No final, você abre o micro-ondas e interrompe de 15 em 15, mais para o final, para não correr o risco de explodir ou de queimar, porque ele já começa a ficar bom aqui e é muita potência, muito calor, tá? Agora nós vamos deixar esfriar esses pudins para deixar ele bem geladinho e voltar com ele prontinho para desenformar, tá? Aqui estão os nossos pudins. Já deu uma esfriadinha, tá? Não tá gelado, não. Porque a gente não aguenta e já quer logo experimentar. Esse daqui, ele ficou assim com esses furinhos porque eu deixei um pouquinho mais de tempo. Ele já tava assim, com aparência assim de assado, mas na dúvida, assim, eu pra testar mesmo, coloquei mais 15 segundos. E aí ele furou assim e ficou. Ah, desse jeito aqui, tá? Então, o que acontece? Ó, o que eu notei que é de uma caneca para outra muda um pouquinho o tempo, mesmo sendo a mesma quantidade aí. Então, você vai colocando no teu micro-ondas de 30 em 30 segundos e vai vendo. Quando ele já fizer aquela, sabe, estufar e que você vê que não tá mais líquido, tá ok. Esses dois aqui também não ficaram exatamente no mesmo tempo, não, tá? Eu fui pela aparência deles. E tá bem bonito. Esse daqui tá com mais cara de pudim. E esse daqui parece um pouco mais feinho. Mas agora eu vou estar desenformando eles todos. Só pra você aí do outro lado ver o resultado, tá bom? Então aqui, ó, peguei um pratinho. Vou começar por esse que tá com uma cara de um pudim bem lindão. E vamos virar e torcer para que ele fique bem bonito. Caia bem inteirinho, tá? Opa! Ai! Já. Olha isso, gente! Que top! Uau! Amei! Ó, caneca. Dá para passar o dedão agora aqui que olha, é uma delícia, né? Aqui em casa só tem esses pratinhos assim. Mas se você tiver um pratinho mais bonito, eu acho que eu vou trocar essa toalhinha. A gente vai valorizar mais esse pudim, tá? Vamos ver se vai dar boa. Não tá querendo sair, gente. Então, um conselho que eu te dou: não passa do tempo, tá? Olha! Uau, gente, que coisa mais linda! Tchan, tchararam, tchan, tchan. Olha isso aqui, gente. Olha isso. Ó. Super, super macio. Não fica aquele pudim doce, igual eu que gosto de coisa suave de doce. Tá perfeito. Um bocado em cada pudim. Um super beijo, até a próxima receita e lembre-se, o segredo é a fé em Deus. Tchau, tchau. Like a bird on a tree.